escape? Foi, perdeste o escape. Ah, não foi os pneus? Foi pneus também? Perdeste o escape. Deixaste cá o escape na pista. Então foi isso. E os pneus? Os pneus estão direitos, aparentemente. Não? Não, Então é foi o escape. Termina aqui, o escape. Anda, que agora quero vou cantar, que ainda não tinha ouvido cantar. Olha. Olha, eu não consigo me apertar agora. Vai aqui a Joana a apertar, faz favor. Hã? Ajuda aqui a Joana a apertar. Perdeste o escape. E pô, pô, se o pneu dele perder o pneu, estou a andar na janta. Não, nada. Conhece bem ele o circuito. Estou bem. Está-se bem. Também está a fazer um barulho, estava a ouvir mais o carro, mas... É, e está a bandeira amarela, não sei se foste tu que deixaste ficar o escape no meio da pista, Pois, sabes? de certeza, foi. E não vão lá, e não vão Não lá. mexeste no capacete, mas não? Pronto, vai. Canta-me aqui. E eles vão lá retirar. Então, Depois vou lá. E não é grave, tu estás sem escape. Não, não tem a ponta. perto de potência. Ah. Está a andar bem. Está bem, está bem. Tá? Está Este não está. tá bem, está bem. Não vai. Até já. Ai, que ainda não ouvi assim. Eu sei. Está bem, está bem. Pois, se quiseres Eu vou comprar- metê-lo.